Então, galera, bom dia, boa tarde, boa noite, primeiramente. Como vocês viram no último episódio, né, não conseguimos atolar esse caminhão. Vou até deixar desmarcado. Caminhão ferroviário atolado. Parar de acompanhar. Beleza. O que que nós vamos fazer? Vamos juntar tudo lá na garagem e uma melhorada. Só que para transportar tudo isso vai demorar muito. O que eu vou fazer? Aqui. Eu vou jogar esse pra cá. Vou chegar aqui pra pegar essa plataforma e levar todos os veículos de uma vez só. São dois veículos, esse e as duas plataformas. Aquela ali eu vou deixar ali por enquanto. Eu acho que vai ser um conteúdo maneiro de se ver. Na volta para as três. Primeiro acoplar esse engate. Aqui eu desengato. Caraca, isso aqui vai ser uma dor de cabeça pra puxar, hein?
Com essa eu não contava. Achei que seria mais prático, gente. Não vou falar nada, não. Olha isso, gente. Minha alegria de pouco dura pouco.
gente, isso que eu tô fazendo. Eu tô carregando bitrem ou tritrem? Que é uma dúvida aqui meio que. Nunca passei por isso.
certo. Beleza, tá de boa aqui. Isso daqui nós já temos. Eu vou deixar ele encostado em algum local. Deixar pro próximo episódio. Vou jogar esse caminhão aqui, né? Tentar mexer nele também. E vamos chamar um outro caminhão, que é esse que tá aqui perto. O caminhão tá sumindo no canal, né? O próximo vídeo vai ser só... Eu acho que nós já descobrimos todos os caminhões, carros, tudo do jogo. Aqui provavelmente deve ter alguma coisa. Aqui. Como nós já descobrimos quase tudo do jogo, acho que já está na hora de a gente começar a melhorar. Até mesmo porque, ó, temos mais um aqui. Deixamos um aqui. Acho que ó, tem outra melhoria. Meu Deus, como que eu não vi essa melhoria aqui? Jurava que tinha pego todas as melhorias do jogo. Não tem muito aqui não. Beleza, menos mal. Tá tudo na garagem. Vamos dar uma melhoria neles. E... completar mais missões. Tem muito blá blá blá, muito atolamento e poucas missões. Então, galera, valeu por hoje só. Abraços. Fui.